Como encontrar qualquer nota no braço do violão em 5 segundos, mas qualquer nota mesmo, usando a escala cromática. Fique aí que eu vou te contar, depois da vinheta. Sou o maestro Adeudo Lopes, diretor do Inovação Musical. Muitos anos ativamente na jornada musical, já trabalhei com grandes artistas, já fui diretor de várias escolas, mas o que interessa é agora, rapidinho, direto ao ponto, contar para você como que você faz para encontrar qualquer nota. Imagina se tem algum lugar, as pessoas que estão cantando, se divertindo, numa comunidade ou na sua igreja, alguém começa a cantar, não te avisa a tom de nada. Começa simplesmente a cantar. Você começa. Cadê o tom? Muito simples. Você vai aprender agora, direto ao ponto, como achar a nota e partindo dessa nota tônica, você já vai ter o tom para você sair acompanhando. Vamos imaginar que você está lá numa festinha qualquer. E aí, criançada, alguém começa a cantar lá. Ih, que tom! Pronto, você já achou Fá maior, tá? Mas você vai usar o cromatíssimo, você vai usar a escala cromática. Você pode partir por qualquer corda, vamos supor que você parta pela sexta corda. Então você, ó. Ó, você vai de meio e meio tom. Um outro exemplo. Então você vai procurar essa nota. Onde tá? Pronto. Mais um exemplo. Do nada assim, e agora? Você tem que achar a tônica que é. E onde está isso? Opa, tá aqui, ó. Não confundir a primeira nota que começa a melodia com a tônica. Às vezes acontece da primeira nota da melodia ser a nota do acorde que você precisa encontrar. Acontece. Mas nem sempre é. Então, às vezes, você precisa deixar rolar a melodia um pouquinho para você entender em que campo harmônico está essa melodia. Por exemplo, então, a tônica está aqui. Você tem que achar isso. Entenda primeiro mentalmente para depois não ficar perturbando quem está cantando. Entendeu? Tá aqui, ó. Que nota é essa aqui? Lá bemol. Viu como é simples? Agora, para você desvendar esse mistério, é importante que você saiba fazer a escala cromática, que também é muito simples. Vou te passar um trecho da escala cromática do violão, um trecho, que dentro desse trecho dá para você achar qualquer nota, e com base nessa nota você vai achar qualquer tom de qualquer música. Você vai apenas começar com a corda solta e ir até o dedo 4. Isso! Todas as cordas, com exceção da terceira corda, que nessa você só vai até a terceira casa. Veja comigo, acompanha, ó. Você vai fazer isso nessa casa. Primeira, segunda, terceira, quarta casa. Mudou de corda, mesma coisa. Mudou de corda, quarta corda, mesma coisa. Agora, o pulo do gato. Só até a terceira e já vai. Tudo igual agora, até a quarta. Você fez uma escala cromática do violão. Do Mi grave até o Lá bemol. Isso pode continuar? Pode, mas dentro dessas notas aqui, com certeza você já achou qualquer tom de qualquer música no universo, no mundo. É isso mesmo. E se você gostou dessa dica rápida, se inscreva no canal, ative as notificações, desce o dedo, compartilha só com todo mundo, deixe o seu comentário deixando a sua dúvida ou a sua sugestão e eu com todo prazer vou te atender. Super abraço, te vejo na próxima dica ou na próxima aula.